pessoal, nós vamos tocar aqui o minueto número 2 em Sol Maior do Johann Sebastian Bach. Ele fez para a segunda esposa dele, a Anna Madalena Bach. Então, essas músicas são um conjunto de músicas, de danças, né? Na verdade, eram danças, eram uma forma de entretenimento da época, muito forte, né? Então, o minueto é a dança em compasso ternário, né? Essa música é em 3x4, ela está em Sol maior, nós temos aí um Fá sustenido, e é uma peça que é mundialmente tocada, né? Todos os jovens pianistas, né, que estão iniciando, é quase que obrigatório tocar essas peças que o Bach fez para Anna Madalena Bach, que são manuscritos, né, que foram encontrados e foram editados, né? Então tem milhares de edições. Ela é uma peça assim que ela não é muito difícil, né? Então eu considero ela como uma peça mais para iniciante, certo? De iniciante a intermediário, porque dependendo da profundidade da interpretação, isso pode, né, desenvolver, isso pode demandar mais conhecimento estilístico, técnico e assim por diante. Bom, então nós vamos começar aqui. Pegar meus óculos aqui, porque senão eu não enxergo direito aqui as bolinhas. Vamos lá. A música, então, vou tocar até os trechos mais arriscados, digamos assim, ó. E o que acontece aqui, olha? Eu costumo fazer, porque já começa a melodia com um ré, depois um sol. Esse salto aqui, né? Esses saltos de quinta, né? São perigosos, né? Porque você corta a nota, né? Então, para ficar mais ligado, né? Ó, eu jogo o dedo 2 lá para poder manter esse dedo aqui, o dedo 3 no ré, e a nota ficar soando. Porque o bandolim já é um instrumento staccato, né? Então, se fizer, né, fica mais estacato ainda. Então, o minueto, né, aí falando estilisticamente sobre o estilo, né, tem uma ele é pam pam rararam pam pam tem uma certa inflexão aí que na gravação que eu fiz, ela tá didaticamente falando, ela tá bem retinha, certo? Tá bem assim. Certo? Mas quando for tocar, aí é que eu falo do tal nível de profundidade de interpretação que demanda um pouco mais de conhecimento. Mas eu vou passar isso aqui de qualquer forma, né? Porque mesmo para o iniciante ele já vai pegando essa cancha, né? Pegando o jeito de tocar. Mas então aqui, olha, é a primeira observação, né, que eu faço para manter. Tanto aqui no primeiro compasso como no segundo. Então, não esqueçam de dar o clique aí no link, né? Vocês têm o PDF, a partitura, né, e a tablatura, e também a trilha para vocês tocarem juntos. Tá? Então, no segundo compasso, a mesma coisa, esse intervalo de quinta aqui, né, do Ré e do Sol. Certo? Bom, terceiro compasso, nós temos ali aquele ornamento. Certo? Bom, esse ornamento aí é um mordente, né? O Bach escreveu exatamente, ele escreveu esse ornamento, ele queria que fosse tocado assim, né? A gente não sabe se isso foi uma coisa didática para a esposa dele, né? Porque ele poderia simplesmente ter posto eu vou falar em outros vídeos, né, sobre ornamentação. Então, o mordente, ele tem um sinalzinho assim, parece uma cobrinha assim, né? O mordente pode ser ascendente ou descendente, né? E então esse aqui, no caso, ele a nota real, então assim, a nota real é esse dó. Porque se não tivesse o mordente, a melodia seria essa aqui, ó.
Certo. Mas como tem o mordente, então. Certo? Bom, então, a questão é a seguinte, se a gente faz assim, a maioria das pessoas, né, dos músicos, vai fazer isso de forma simplificada, fazer assim, como se fosse assim, uma colcheia, duas semicolcheias, tá, tarará, tá, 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 tá. Mas não é o que está escrito, não é o que o Bach escreveu, então ele quer isso aqui, né? Certo? A outra suposição dele ter escrito, né, e de botar, colocar como ele queria mesmo, é porque nessa época as ornamentações haviam músicos, assim como hoje também tem, sempre teve, né, músicos muito virtuosos, né, com muita técnica, né, muito conhecimento, e que improvisavam em cima, então aí faziam as ornamentações do jeito deles. O Bach ficou aparentemente assim, contrariado com essa ideia da música ficar um pouco descaracterizada. Então ele passou a escrever os ornamentos que ele queria, né? Esse é um caso. Então, que é o que eu estava comentando. Eu não sei se ele fez isso para a esposa dele ou como uma prática mesmo que ele já tinha adotado. Então, tá? Então, um, dois, três. Mesma coisa aqui. Tá, uma questão sobre a palhetada, né? Eu na gravação eu usei vários tipos de direção de palhetada, algumas frases, né? Eu fiz muito para todas as palhetadas para baixo, né? Por exemplo, essa aqui, né? Nessa velocidade, se fizer alternado, também tá ok, mas a palhetada, eu tenho falado aí nos outros vídeos, a palhetada para baixo do bandolim, ela tem mais ênfase, né? Ela é mais precisa. É sutil, vou fazer alternado agora. Tá? É muito assim, ela fica um pouco mais solta, ela fica não fica com muita estabilidade, né? Aqui, né, para baixo. Então treinem assim também, né? Tocando alguns trechos com a palhetada para baixo, né? Aqui no compasso 8, né? A gente tem aí uma appoggiatura. A appoggiatura no barroco e no período clássico eram diferentes, né? Mesmo no período barroco, as appoggiaturas na França eram de um jeito, na Alemanha era de outro e a Itália de outro. Eu digo França, Alemanha e Itália porque eram as três escolas principais, os três países principais, né, do período barroco, que durante o período barroco, né, se destacaram, né, em termos de produção musical. A Itália era um pouco mais livre nas ornamentações, os franceses eram muito rebuscados e o alemão era uma síntese, né, das duas coisas, né? Então, a gente poderia fazer, né? Vou pegar do compasso anterior, né? Pode fazer isso, né? Eu usei aqui, ó, esse mordente, quer dizer, essa appoggiatura, puxando aqui, ó, pinçando, né? Ou você pode fazer, né? Como eu fiz aqui no, na gravação. Aí seguindo, depois aí tem o mesmo motivo na repetição, como se fosse a repetição do primeiro motivo. E aí termina, né, o segundo motivo, dando a finalização, certo? A repetição, normalmente, nessas peças do período barroco, o choro tem uma semelhança, né? O choro, o jazz, né? Quando se fala em improvisação. No período barroco, mesmo essas peças que hoje são consideradas assim do universo da música erudita, né? De concerto e tal,
Mesmo assim, quer dizer, essa cultura do improviso, ela já existia antes, né, nesse período aí, né? Então, era esperado do intérprete, né, do solista, que na repetição houvessem algumas variações. Eu não fiz nenhuma variação aqui, que não é o caso, por enquanto. Eu segui, assim, a risca, a partitura, né, bem didaticamente, sem fazer muita variação. Vamos pro B, né? E eu vou depois falar um pouco sobre a interpretação, para aí que isso é uma coisa importante. Então, no, na parte.